Por ser um país tropical, o Brasil apresenta altos níveis de radiação solar. Pensando em conscientizar a população sobre a importância de prevenir para o câncer de pele, a Sociedade Brasileira de Dermatologia resolveu estender a campanha denominada de Dezembro Laranja, que agora passou a se chamar Verão Laranja. A dermatologista Marta Mascarenhas explica que o ideal é evitar a exposição desprotegida ou exagerada ao sol. Cara, de manhã quando a gente acorda, toma banho, escova os dentes, tem que passar o protetor solar. Por quê? Né? Porque ele vai ajudar na prevenção do câncer de pele. Além do filtro solar, alguns acessórios são aliados na hora da proteção. Associar uma barreira física, como um chapéu, um boné, um óculos escuro, uma camisa UV, né? Uma cobertura, um toldo que você possa ficar embaixo, melhor ainda. Além de escolher o produto adequado para o seu tipo de pele, o filtro solar precisa ser reaplicado a cada 3 horas. Então, no verão, essa importância é ainda maior, principalmente na reposição do filtro solar. Então, durante o verão, nós temos que ter o cuidado de repor a cada 3 horas o filtro solar. E se estivermos na praia, na piscina, se tomarmos banho, né, temos que repor logo após sair do banho, porque eles não duram muito tempo na água, mesmo os resistentes à água. Eles duram em torno de uns 40 minutos, né, de proteção. Quando a senhora vem para a praia, a senhora traz para ficar reaplicando a cada 2 horas ou não? Sempre, aplicando. E aí, eu estava agora com uma aluna, foi amiga, outra netinha aí. Então, a gente tem que... Viu que a pelezinha já está ficando mais sequinha, a gente tem que passar de novo o protetor solar. É sempre bom. Trago, com certeza, tem que trazer, né? Um calor desse. A dermatologista explica ainda como fazer a identificação do câncer de pele. Toda vez que você tiver um surgimento de um carocinho ou de uma mancha que não existia previamente e que apareceu, fique desconfiado. Se esse carocinho ou se essa mancha começar a sangrar, mais um ponto para você ficar preocupado e pensar em mostrar um dermatologista. Além da doença, a exposição desprotegida ao sol causa danos como rugas, manchas e envelhecimento precoce. Né, tem a questão também da prevenção das manchas, do envelhecimento da pele, que é o fotoenvelhecimento provocado pelo sol. Então, tudo isso vai ser prevenido pelo protetor solar, além, né, de doenças causadas diretamente pela exposição ao sol. A campanha Verão Laranja segue até abril, com o objetivo de conscientizar a população sobre a importância de se proteger.